procurava ler, estudar. E logo comecei a adquirir uma Bíblia para mim, sabe? A ler a Bíblia. Eu não entendia, mas eu lia. Eu não entendia. E também eu fumava muito. Eu fumava duas carteiras, depois já de adulta, eu fumava duas carteiras de cigarro por dia. E ia ler a Bíblia com cigarro. Eu me sentia assim, frustrada, eu acho, né? Que eu queria conhecer, porque às vezes eu via falarem as coisas, e eu queria conhecer isso, eu queria sentir, e não sentia. Milhares de pessoas procuram respostas para os seus questionamentos e outras milhares sabem que precisam de algo, mas não identificam o motivo do vazio que as persegue. E é através de uma compreensão mais adequada da Bíblia que esses questionamentos podem ser solucionados. E as respostas encontradas nas Escrituras Sagradas começam então a fazer ainda mais sentido. Eu não pensava muito em Deus, né? Eu pensava mais na minha vida, nos meus projetos, né? Deus não fazia parte do meu dia a dia. Às vezes é comum eu estar assistindo um programa e no comercial ficar zapeando no controle remoto. Eu cheguei até a Novo Tempo. Algumas respostas que o professor Leandro dava, eu não concordava, porque eu era muito distante da Bíblia. Mas com o tempo, eu comecei a sentir a necessidade de ler a Bíblia. E através disso, eu comecei a descobrir Deus. Aí, daí eu achei muito importante fazer todos os estudos. Comecei a pedir os estudos que eram oferecidos. Achei assim, que foi um achado, como se fosse um achado na minha vida. Porque o que eu queria era estudo bíblico. Então é como se eu tivesse achado a mina de ouro. No momento que eu acho essa TV, eu encontrei esperança. E a esperança foi um Novo Tempo. E graças a Deus que daí por diante foi só estudo da Bíblia. Esse meu pastor, o Luiz Gonçalves, ele dizia, pegue uma caneta, pegue um caderno e a Bíblia, que venha conferir aqui. E era isso que eu fazia. Nesse momento, quando ele falou isso, eu não tinha nem a caneta no momento, nem o caderno, nem muito menos uma Bíblia. Então aí eu fiquei aperreado, angustiado nesse momento, sem poder, porque eu queria pegar naquele momento os temas que ele estava falando, o capítulo e versículo, anotar tudinho. E certo dia, eu cheguei para Deus e disse, Senhor, me ajude. Quando for no final do mês, eu comprar uma Bíblia, porque eu quero conferir tudinho o que está sendo dito aí nessa TV. E ele me respondeu, quando foi no final do mês, eu tive condições e comprei 4 Bíblias, logo 4, porque o meu interesse não era só me salvar, era salvar a minha casa. Eu vi o coisa que eles disseram que a gente podia estudar a Bíblia pela internet, né? Aí eles deram lá, sabe? Só que eu não sabia mexer no celular, não sabia mexer nada na internet. Né? Aí eu falei para o meu neto, me ensina como a gente fazer. Aí ele me ensinou. Fiz para mim, me escreveu, né, lá no coisa, aí, olha, a senhora faz isso, faz isso. Aí, quando eu vou para a senhora responder, a senhora aperta aqui e tal. Eu comecei a fazer. Aí eu entrei e pedi. Aí eu comecei a fazer o estudo bíblico. Nos programas, ele não deixa a gente sozinho, né? Então, em cada programa, eu era sugerido buscar um estudo bíblico. E aí, lógico, né? Eu sou curioso, né? E aí disse, não, oxente, eu quero, pai, eu quero, agora eu quero, você está me oferecendo. E aí eu comecei a experimentar. É de graça mesmo? Eu vou acreditar que sim, né? Aí fiz o primeiro pedido. E o pedido chegou. Aí eu fiz o segundo. E aí eu não parei mais. Ao longo da sua trajetória, a Novo Tempo já distribuiu mais de 2 milhões de estudos bíblicos gratuitos. E esse tem sido um importante meio para levar a esperança para milhares de pessoas. É por isso que toda a programação da Novo Tempo te leva a pesquisar na Bíblia, para que você possa entender com clareza a Palavra de Deus e, através dela, transformar toda a sua vida. A gente não fica o mesmo. Não tem como. Você não tem como. É outra vida. É outro reino,
A gente vive em outro reino. Então a gente muda completamente. Tudo ali, através desses temas, a gente está vendo Deus, a gente está vendo Cristo. Quem conhecer esse canal pode ter certeza que a vida vai ser mudada. Hoje eu posso dizer que eu e minha casa servimos ao Senhor.